Eu recebi inúmeras mensagens de inscritos pedindo para eu falar sobre essa ameaça de volta da CPMF, mas já de cara eu já vou dizer o seguinte: essa discussão não interessa absolutamente. Por quê? Porque o que me irrita, né, toda vez que tem uma ameaça de um imposto voltar é o seguinte: por que essa indignação seletiva em relação, por exemplo, à CPMF? A mesma indignação eu não vejo em relação aos impostos que já existem que vocês pagam. Né? Deveria ser a mesma intensidade de reação. Então, quem é que causa isso? É aquele indivíduo moderado, aquele sujeito que vai esbravejar contra a volta da CPMF? Ok, está certo, é mais uma forma de roubo. Só que ao mesmo tempo, ele, em relação aos outros impostos, ele fica, né, colocando panos quentes, dizendo não. Precisamos para educação, saúde, segurança e blá blá blá. É esse indivíduo que sustenta o Estado. É esse indivíduo o problema. É um indivíduo moderado, né? Por isso que você tem que ser radicalmente contra impostos e você não pode fazer concessão em hipótese alguma, né? E também não cai no erro de ficar discutindo a CPMF do ponto de vista das consequências. Ou seja, ah, porque ela vai causar isso, porque ela não vai resolver o problema de saúde. Não interessa se ela vai resolver ou não, se ela vai causar isso ou aquilo. Interessa é o princípio, a liberdade, a independência do indivíduo de manter controle absoluto sobre a sua renda e não ser roubado em hipótese alguma. Né? Ou seja, se você vai fazer uma transferência bancária, isso é uma troca voluntária. Então por que que tem que ter um intermediário ali chamado governo, tirando 0,38%? Isso não existe. Agora, melhor ainda, como eu sempre digo, a solução já existe. A solução se chama Bitcoin. Com Bitcoin você é o próprio banco, você transfere o valor que você quiser. Se quiser transferir bilhões, você transfere sem pagar CPMF alguma, sem pagar qualquer tipo de imposto, né, que vai ser aplicado em transferências e o que for. E você pode fazer isso no mundo inteiro. Né? Cansei de falar isso. Então, pessoal, fujam de todas essas discussões e pensem sempre, tenham como princípio a sua liberdade. O resto é papo furado.